Estou aqui no município de São Bento do Sapucaí, uma propriedade muito linda da Rosana. Estamos fazendo um curso de jardinagem pelo Senar e olha esse quintal dela. Olha as montanhas que tem aqui, a casa antiga de mais de 100 anos. Aquela montanha ali chama Pedra da Balança. E aqui tem um monjolo e um moinho. Dá uma olhada ali no moinho, que ela disse que colocou um milho para passar no moinho de pedra. Olha só, é de 1934. Então aqui a água chega lá embaixo, ó. Tá vendo? O cano gira aquela roda. Vamos ver o que tem aqui. Olha isso, que maravilha! Tudo automatizado. É fantástico isso aqui. Duas pedras, né? Redonda. A de baixo fica parada, a de cima roda. O fubazinho vai saindo aí, ó. Aqui ele vai tremendo e vai movimentando o milho. Isso aqui é solto, ó. E pelo jeito tem pouco, né? Já foi bastante. Acho que estava cheio. Isso aqui vai tremendo. Conforme vai tremendo, ó, o milho vai caindo no meio. Vai caindo no meio e dali ele vai sendo esmagado. Eles mesmo plantam. Essa peça de madeira muito antiga. Nós vamos dar uma olhada ali no monjolo. O monjolo hoje não está funcionando pelo jeito, sim, mas vamos dar uma olhada como que é, né? Então aqui cai a água na parte de trás dele, ó. Tem um eixo aqui. Aí ele vai encher, né? Fica enchendo e caindo, né? Aqui pelo jeito é um que era antigo, ó. É de 1920. E é grande, hein? Ó, olha o tamanho disso aqui. É até lustrado aqui, ó. De tanto ele bater, ó. E aqui tem um pilão no chão, ó. Pelo jeito isso aqui eu acho que é café. É café mesmo. Deixa eu ver. Então acho que eles deixam bater aqui para tirar casca, talvez. Não conheço, né, o processo. Mas olha, é bem fundo. É um pilão fundo. Olha o ranchinho como é que é. É de bambu, ó, que segura as tábuas, as telhas. São aquelas telhas bem antigas. Olha só as peneiras, né, de bambu.
Isso aqui, imagino que seja para mexer farinha, alguma coisa assim. Tipo um rodo. Isso aqui eu acho que é para tirar as, né, as coisas lá de dentro. Tem uma barata aqui. E aqui é um forno, né? Uma chapa de ferro até grossa. Não é uma lata não, é um negócio um pouquinho mais forte. Aí eles põem fogo aí e faz farinha de milho. Os equipamentos. É muito interessante. Eu acho que aqui para soltar é só tirar isso aqui, ó. Tirou esse aqui, ele começa a encher lá e vai batendo. Aqui parece um negócio de torrar café. Mas é isso, ó. Isso que eu queria mostrar aí pra vocês. Que lugar legal. Uma preciosidade quem mantém ainda, né, essas máquinas assim, em funcionamento, né? Como antigamente. Fantástico.